Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Kátia, uma brasileira na Alemanha, e no vídeo de hoje eu vou falar pra vocês as coisas que eu mais amo aqui na Alemanha e que com certeza vocês também vão amar. Primeiro eu vou pedindo a vocês pra deixar aí, ó, o meu joinha, o like da amizade e ajudar esse canal a crescer, divulgando esse vídeo com os melhores amigos na sua lista. E claro, ativa o sininho para as notificações e aí vocês não vão perder mais nenhum vídeo no canal. Eu garanto. A primeira coisa que eu amo é que vocês já viram aí, que são as cafeterias, as padarias e restaurantes aqui na Alemanha. Principalmente aqui no sul da Alemanha, que eu estou em Baden-Württemberg. Eu amo, minha gente, ir a uma padaria, tomar um cappuccino, tomar um café, comer o meu bretzel, um pãozinho, que, por sinal, você sabia que aqui na Alemanha tem mais de 1.200 variedades de pães aqui? Pois é, minha gente, é pão pra bater de pau. É muita variedade de pão e eu garanto a vocês, esses pães são de uma gostosura que vocês não têm noção nem ideia. São pães maciços, são pães que você diz, isso é pão de verdade, porque você pega um pão alemão e realmente você tem um pão em suas mãos, além do sabor variado. Gente, eu amo, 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 amo os pães aqui na Alemanha. Fora isso, as tortas, os bolos, que cada época tem um tipo de bolo diferente. E uma particularidade aqui na Alemanha, talvez por isso as coisas não são tão doces como no Brasil. Por exemplo, um bolo, uma torta aqui na Alemanha, ela não tem aquele doce adocicado forte como no Brasil. É um doce suave que você pode degustar aquele bolo ali sem culpa nenhuma. Talvez porque o açúcar que vende aqui na Alemanha não é um açúcar que vem da cana de açúcar, né? Mas eles chamam de Zugarüben. Eu acho que é assim que se pronuncia. Zugarüben. Eu vou deixar a foto aqui para vocês. E aí vocês vão ver de onde que eles fazem o açúcar aqui na Alemanha. Se é mais saudável, se é menos saudável, gente, não me pergunta, porque essa parte aí eu deixo para os especialistas e universitários. Eu falo assim, eu como pessoa normal brasileira, paladar brasileiro, eu particularmente amo os bolos e as tortas aqui na Alemanha, e eu tenho certeza que se você provar, você vai amar também. Segunda coisa, fazer igual os alemães. Segunda coisa mais bacana e que eu amo aqui na Alemanha são as estações do ano bem definidas. Isso mesmo. Elas são muito bem definidas. Agora estamos quase chegando na primavera, que vai de março a junho. A primavera aqui, minha gente, o país se transforma e pipoca de flores. Isso mesmo. Em cada cidade, minha gente, eles enfeitam com várias flores. As flores na rua, as flores nos canteiros, as flores em tudo quanto é canto. E aqui na minha área também tem o famoso, em março, porque começa em março a primavera, aqui tem o famoso Märzenbecher. Vocês já ouviram falar nisso aí? Eu acho que não, né? O Märzenbecher é um campo de flores. Ele só floresce agora em março. Então é uma coisa assim surreal, de lindo e de maravilhoso. E muita gente vem de vários cantos daí, sei lá, do mundo, para ver esse espetáculo da natureza. E eu tô querendo ir, e eu indo, vou filmar para vocês. Mas pois é, a primavera tem suas particularidades, mas não é a minha
estação favorita. Por quê? Porque parece, minha gente, que eu adquiri uma certa alergia ao pólen. Então, quando chega a primavera, eu já começo com coceira na garganta, coceira no olho. Eu fico mal mesmo, rouca. Fico com a sensação de gripe. Então, não é tantas coisas. Mas como estamos falando das coisas maravilhosas e que eu amo na Alemanha, eu vou chegar à estação que eu mais gosto e eu vou dizer. Mas depois da primavera vem o verão. Também não é a minha estação favorita, mas calma, eu vou chegar lá. O verão aqui, a Alemanha esquenta de uma forma, minha gente, que fica assim, às vezes insuportável. Kátia, você tá falando das coisas que você ama, ok? Você tá falando das coisas que você não gosta. Bom, é porque as estações definidas é o que eu gosto, mas não é bem todas as estações que eu gosto aqui na Alemanha. Olha só o solzinho da primavera já chegando. Bom, o verão não é ainda a minha estação favorita porque fica quente demais. Mas você é brasileira, Kátia. Qual o problema de estar quente? Gente, é um quente, às vezes, insuportável. Você parece que está numa panela de pressão, tudo esquenta, você dorme mal, meu corpo incha. Não é frescura não, mas é verdade, viu? O meu corpo incha, eu fico desconfortável, não durmo bem. E a única coisa que eu posso dizer assim, que eu amo no verão, é porque o dia fica mais longo. Então até 10 horas da noite a gente ainda tem sol aqui na Alemanha. E isso aí é um ponto positivo para o verão, não é verdade? Ah, sim. E o verão vai de junho até setembro. E depois do verão vem, claro, o outono. Gente, eu amo o outono aqui na Alemanha. É uma das minhas estações favoritas entre outono e inverno, por incrível que pareça. Mas eu amo o outono. O outono, ele tem um ar fresquinho, os ventos frios já estão chegando, então você consegue dormir melhor. A paisagem muda, as folhas começam a cair no chão e vira assim um país surreal de lindo. O país todo fica amarelo, tipo Maravigold. É tudo muito lindo e eu super aconselho quem quiser visitar a Alemanha, venha no outono que vocês não vão se arrepender. A única coisa que pode ter é as chuvas, claro. Pode chover bastante aí no outono, mas nada que um sapato mais assim contra a chuva não resolva. Um guarda-chuva, quem quiser, ou uma jaqueta, para mim não faz diferença. Eu gosto muito do outono. O outono vai de setembro até dezembro, porque aí, depois do outono, começa, claro, o inverno, que também fica maravigold, tudo branquinho. Aí já não tem mais folhas no chão, mas a paisagem muda. Se tivermos sorte, sim, vamos ter neve, mas tem ano que aqui não tem neve, né? Se eu quiser neve, eu tenho que ir mais aí, ó, pro lado da Áustria, na Suíça. Aí eu vou ver bastante neve. Ou eu moro numa parte muito alta, só é dar uma subidinha aqui no morro. E aí tem um pouco de neve lá em cima também. Mas é uma estação maravigold. É muito frio, mas o ar fica assim, aquele frio puro, sabe? Então, ai, gente, tomar um café, tomar um cappuccino, tomar um chocolate quente no inverno não tem preço. Fora que aí chega o Natal, que é o meu período, assim, favorito. E o inverno aqui na Alemanha, ele vai, ó, de dezembro até março. Então, essa estação do ano bem definida é o meu segundo, é a segunda coisa que eu mais amo aqui na Alemanha. Chegamos à terceira coisa que eu amo aqui na Alemanha, que são os castelos, catedrais, igrejas, arquitetura. Minha gente, a Alemanha dá um show de bola nesses pontos, nesses quesitos. Os parques,
Os zoológicos, gente, esse número 3 aborda isso tudo que eu acho assim maravigold. Você dá um passeio, sair e ver as catedrais daqui, é maravilhosa. Os castelos, até as ruínas, que aqui perto tem uma ruína, muito pertinho. E tem também aqui do outro lado o Ulma Munsta, que é a catedral aí, a igreja de Ulm. Eu já fui várias vezes, já fui no Natal, já fui nem todo tempo. Eu tô sempre passando lá em Ulm. E tem a maior catedral, eles dizem a maior catedral aqui da Europa, ou sequer do mundo. E é a coisa mais linda de se ver. Vocês não podem assim. Veio aqui no sul da Alemanha, dá uma passadinha em Ulm. E vocês vão ver a catedral mais linda e maravigold que vocês podem ver. É muito bonita, é alta, alta, alta até demais. Eu acho que é a mais alta do mundo. É, eu vou colocar aqui o quanto de altura e vale muito a pena. Fora isso, tem outros castelos, castelos famosíssimos que muita gente fala e não pode deixar de ser visitado por aqui. Então, esses passeios, esses dias assim, quando a gente pega o carro, pega a estrada ou pega o motorhome, cai na estrada, gente, a gente vai sempre ver essas catedrais, essas igrejas, esses monumentos, a cidade em si, a estrutura da cidade, a arquitetura da cidade. Então, são coisas assim que eu amo definitivamente aqui na Alemanha, que é show, show, show de bola. Quarta coisinha que eu amo, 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 amo aqui na Alemanha, que aborda 3 pontos. Primeiro, organização. Segundo, segurança. E a terceira, que é o respeito. A organização aqui, gente, é surreal, né? Aqui eu posso dizer, na minha pequena vila, onde eu moro, no interior, vamos falar do lixo? Vamos falar do lixo? Eles são muito organizados, né, gente? Olha o solzinho de novo. Pois é, eles são super organizados com relação ao lixo. Cada um toma conta do seu quadrado, da sua limpeza, da calçada. Então, eles se organizam tão bem com relação a isso, que é de parabéns, é de parabéns. Cada um faz a sua parte e eu gosto muito disso, de cada um fazer a sua parte. Eu limpo o meu, você limpa o seu e fica tudo limpo e fica tudo organizado. Eu amo essa parte da organização. Burocracia tem sim, mas a organização deles é muito válida e ó, tá de parabéns. Fora isso, tem também a segurança. Eu me sinto super segura andar na rua, claro. Eu, como mulher, andando à noite em uma rua deserta, a gente fica um pouco insegura, mas não de que, nossa, eu tenho que sair correndo. Ou você anda na rua, você pode usar o seu celular, você pode levar o seu tablet, o seu computador em uma cafeteria, ou sentar lá no McDonald's fazer os seus serviços, você pode botar a sua bolsa embaixo do braço e andar na rua tranquilamente. Muita gente deixa uma bolsa na cadeira e vai rapidinho ali no banheiro e não tem problema nenhum. Você volta, sua bolsa tá lá. Acontece furtos, acontecem roubos. Aqui também na minha cidade acontece também, mas o índice é muito baixo, é muito baixo. Então a segurança aqui tá de parabéns. E o outro ponto, claro, que eu não posso deixar de falar é o respeito. Eu acho aqui as pessoas muito respeitosas e principalmente com relação à sua individualidade. Você usa o que quer, você veste o que quer, você deixa seu cabelo como quiser, você anda na rua como quiser.
E eles não estão nem aí para isso. É a sua vida, é o seu corpo, é o seu jeito, é a forma de você andar. E para ele tá tudo bem. Você pode de repente pintar o cabelo de amarelo, raspar metade ou não. Não haverá questionamento, nem olhares estranhos. Talvez até haja. Quando você der as costas, ninguém sabe, mas não assim diretamente a ponto de você perceber que você está sendo discriminada por causa de uma blusa, por causa de um sapato, por causa de um cabelo colorido ou por causa de muitas tatuagens no corpo, nada disso. Eu acho o respeito muito, muito bom aqui. As pessoas sabem pedir licença, sabem pedir um por favor, dar um bom dia, todos se cumprimentam na rua. Você anda na rua, você nem conhece a pessoa e eles estão ali, ralou, ralou, ralou. E eu acho muito, muito maravilhoso. E chegamos à quinta coisa que eu mais amo aqui na Alemanha, e o que é a tranquilidade. Tranquilidade, silêncio, paz. Gente, aqui é muito raro eu ouvir barulho ou um vizinho com som alto, a não ser quando se tem um aniversário, que foi o meu aniversário aí essa semana. Quem não viu o vídeo, corre lá para ver o vídeo do meu aniversário de 50 anos, e que a gente realmente fez muito barulho, mas que eu tenho vizinhos maravilhosos e não veio polícia, ninguém reclamou, tá tudo certo, é uma vez na vida. E eu tenho essa tranquilidade, essa paz. Eu posso ir aqui no meu quintal, colocar minha musiquinha baixinha, deitar no meu tapete, tomar um solzinho quando tem sol. Ficar tranquila, não ter um vizinho toda hora buzinando, batendo, brigando, confusão, briga, tiro, a rocha de um lado, o pagode do outro. Não, eu não tenho isso aqui. E é uma coisa assim que eu gosto e que eu amo e não troco de forma alguma. É essa tranquilidade e paz. A única coisa que tem aqui são, ó, às vezes vocês ouvem os tratores. Ou às vezes até umas vaquinhas passam aqui na porta, um cachorrinho de vez em quando, mas gente, nada se compara, nada se compara, sabe? Quando você tem vizinhos barulhentos ou pessoas que incomodam realmente, eu posso dizer que aqui eu tenho tranquilidade e paz, que é fundamental, né? Pra gente ter um dia bom. Até dentro de casa, né? Aquela tranquilidade que você senta, você assiste seu filme, você ouve sua música, você não tá concorrendo musicalmente com ninguém. E esse é um ponto que eu gosto muito. Eu lembro que manhinha, né, quando veio aqui a primeira vez, esse silêncio incomodou ela. Ela achava assim: meu Deus, eu não tô ouvindo nada. A falta de barulho tá doendo no meu ouvido. Eu não, calma, calma, que a senhora vai se acostumar. E a gente acaba se acostumando a esses sons, né? Que é, ó, os passarinhos. Agora que tá chegando a primavera, então dá pra ouvir bastante os passarinhos. No inverno você não ouve nada, né? Nem tratores, porque os agricultores não trabalham assim muito no inverno, né? Não tem como trabalhar na terra, mas cada estação tem um som diferente também. Mas é esse silêncio, essa tranquilidade, essa pasmaceira combina super com a Kátia. Mesmo eu sendo baiana, né? Aquela coisa, ah, carnaval, isso, alegria, zoada. Não, gente, eu gosto dessa tranquilidade, essa paz, esse jeitinho assim de interior. É a minha cara e eu amo. Agora, me diga você, qual desses pontos você acha que seria assim para você o melhor? É o primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto ou o quinto?
Eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Coloca lá nos comentários que eu vou querer saber qual desses pontos para você foi o melhor. Um beijinho, pessoal, e até o próximo vídeo. Não esqueça de deixar aí o seu joinha e a gente se vê em breve. Tchau, tchau.